Fagner, instalei um SPDA. Posso esquecer dele pro resto da vida? Não. É, você tem que fazer manutenção no sistema, exatamente, né, pessoal? Então bora mostrar aqui na prática qual manutenção que tem que ser feito no seu sistema. Toca a vinheta. Roda a vinheta. Roda a vinheta. Acertou. Salve, salve, galera. Eu sou o engenheiro Alisson Romagnoli. Estou aqui hoje com o Fagner, que é técnico em eletrotécnica, para a gente falar sobre manutenção do sistema de SPDA. Geralmente, o sistema de SPDA a gente encontra muito, pelo menos aqui em São Paulo, né, em prédios residenciais ou comerciais. E geralmente é o síndico, né, que é responsável em acompanhar ou fazer essa gestão. Ele precisa se preocupar quanto em quanto tempo com essa manutenção do SPDA? Então, Alisson, o SPDA é um item que fica esquecido, tá? Geralmente, até porque está isolado aqui em cima, tá, né? Isolado, as pessoas não costumam lembrar dele. Só quando na renovação do ABCB, né? Que exige um atestado ali, que o pessoal falou, opa, cadê o atestado? Aí manda alguém dar uma olhada. Ninguém gosta de mim! O SPDA, ele tem que sofrer manutenções periódicas, tá? É recomendável que a cada 6 meses a gente faça uma vistoria. Se a gente conseguir acompanhar essa vistoria, montar um relatório fotográfico para que a gente mostre para o síndico, né, quais são as necessidades. Em cima desse relatório de vistoria, a gente conseguir fazer as adequações necessárias a cada 6 meses. Tem um ponto que se pede também na norma, que é o seguinte: sempre que o prédio for atingido por uma descarga direta, né, isso for detectado, a inspeção tem que ser imediata. Isso é muito importante. Não imediata, né? No momento da chuva. 10 minutos depois, né? Mas assim, no próximo dia limpo como esse aqui, dá uma olhada se não teve algum dano à estrutura. Ô, Fagner, a gente poderia até assemelhar essa manutenção preventiva até com o uso que a gente tem muito popularmente com o carro, né? Porque as pessoas reclamam, principalmente quando a gente fala da parte de incêndio, né? De tipo, pô, toda vez que eu vou renovar meu AVCB, eu tenho que gastar muito dinheiro. Mas você gasta muito porque você esqueceu dele por 5 anos. É a mesma coisa de você ter um carro. Fica 5 anos sem botar óleo no carro para você ver o que vai acontecer. Então, todos os sistemas que a gente tem dentro do nosso prédio, seja SPDA, seja bomba, seja qualquer coisa que a gente tem de uso contínuo, com frequência a gente tem que ver o funcionamento, tem que fazer uma preventiva, lubrificar, apertar algo, para ver se está funcionando corretamente e para isso ter uma durabilidade maior, né? É verdade. Que bela analogia, né? Tanto que o óleo do carro a gente troca ou pela quilometragem ou a cada 6 meses, exato, né? A vistoria no SPDA a cada 6 meses, né? Ou a cada descarga que ele sofre diretamente. Mas é perfeito. A gente, legal, precisa se atentar e fazer, porque a gente só vai lembrar ou no momento de uma vistoria, da solicitação de um atestado por parte do Corpo de Bombeiros, ou quando realmente já aconteceu uma tragédia maior. Ih, rapaz. Vamos dar uma volta aqui então, Fagner, para mostrar, bora, pro pessoal como tá esse sistema e o que você sugeriria de melhoras ou algumas variáveis para você entender aí o que pode estar acontecendo no seu sistema aí, no seu imóvel. Eu vou pilotar a câmera aqui atrás, Fagner vai explicando aí para vocês. Alguns minutos depois. Então, voltando novamente, a gente tem toda a parte de captação, que é o que a gente está tratando aqui. E tem essa cordoalha de cobre nu de 35 milímetros que ela tem que percorrer por todo o perímetro do prédio, tá? Fagner, mas eu já vi barra chata de alumínio, pode ser? Pode ser também, tá? A gente tem a opção de utilizar a cordoalha de cobre nu ou a barra chata de alumínio de 1/8 por 7/8. A barra chata acaba sendo bem mais barato, tá? Qual que é o cuidado com essa cordoalha de cobre? A gente tem que garantir o tensionamento dela, tá? Então, nesse caso aqui, ó, ela tá bem tensionada, tá bem esticada. Ela também tá travada com suporte de fixação, ó, basicamente a cada 1 metro, tá? Então, de modo geral, essa parte das cordoalhas, ela tá bem interessante, viu, Alisson? Tá bem legal. Ô, Fagner, uma dúvida que até eu tenho. A gente tá falando de um material de cobre que é altamente corrosivo, principalmente ficando no tempo aqui exposto. Ele precisa ter algum produto pra passar nessa cordoalha, pra ter uma corrosão menor, ou se ele tivesse totalmente corrosido, que precisaria de um tratamento? Boa pergunta. Então, se tratando da cordoalha de cobre, né, ela cria-se uma capa de oxidação, mas geralmente você não encontra ela tratada, tá? Nesse caso aqui, ó, tem um produto que foi passado, que eu não sei exatamente se é o produto adequado, tá? Mas ela tem uma proteção anticorrosão. Aqui, Alisson, a gente tem um mini captor aéreo, né? A gente tem vários pontos aqui da instalação. Ele tá fixado, né, ó, ele tá com um joguinho aqui de leve, mas ele fixado aqui sem ninguém mexer, ele vai ficar bonitinho de pé aqui, tá? Mas é importante que a gente faça, assim, um reaperto aqui nas porcas aqui, deixe ele um pouco mais firme, tá bom? Tá bom. Isso aqui é um terminal de pressão, que caso necessário a gente fazer o tensionamento aí das cordoalhas de cobre, a gente consegue soltar isso aqui, esticar e travar novamente, tá? Só que, legal, a gente precisa pegar do início ao fim, né? Do início da cordoalha, porque
possivelmente é uma cordoalha só, tá? Não necessariamente. Uma coisa que é importante a gente ressaltar é que tudo que a gente usa de fixação aqui em cima, a gente tem que se atentar aí às questões climáticas. Por exemplo, parafusos de fixação, sempre aço inox. Conectores podem ser de latão, pode ser de bronze também. É o que a gente tem bastante aí no mercado. Como a gente tem essas fixações a cada 1 metro, bem dificilmente a gente vai precisar fazer aqui tensionamento, tá? Tá muito bem feito essa parte aqui, realmente. Bateu uma salva de palma aqui pro profissional. Essa cordoalha aqui, apesar de não estar instalada da forma mais adequada... É pensamento positivo. Ela também tá bem tensionada, tá? Então... Tá tranquilo. Só mais um ponto que é importante a gente reforçar. Tudo que a gente tem de massa aqui na cobertura, massa são partes metálicas da cobertura, elas têm que estar conectada ao nosso subsistema de captação. Ou através de uma cordoalha de cobre ou através de uma barra chata de alumínio. O que a gente quer dizer com isso? A gente tem esse anel que pega todo o perímetro do prédio, né? Que a gente mostrou aqui agora há pouco. E a gente também tem um anel superior que fica aqui em cima e que estão interligados por essas descidas, né? Laterais. Essa escada, por exemplo, usando ela como referência, ela tem que em algum ponto estar interligada fisicamente a qualquer parte do subsistema de captação. E, Alisson, com relação à haste, né, a gente já tinha falado, mas é importante reforçar, não deveria estar travada com arame, né, ali nesse gradil que a gente tem, deveria estar utilizando um kit contraventagem. E a questão também da cordoalha de cobre que deveria subir até lá em cima. Essa cordoalha aqui, gente, ó, tá vendo aqui, ela teria que lá em cima. Passando pelo captor Franklin e descendo, tá? Ou no mínimo uma subida. Mas um ponto importante, Alisson, é a gente garantir o funcionamento da nossa lâmpada de sinalização, no caso são duas, né? Inclusive da fotocélula também. Quem for fazer a inspeção num sistema desse, tampa ali, né? Dá uma olhada se a fotocélula tá funcionando, se as lâmpadas não estão queimadas. Se tiver, é importante fazer a troca. Pessoal, ficou alguma dúvida sobre o que o Fagner comentou aqui da manutenção, como tá o sistema ou o que deveria ser analisado, né? Numa manutenção preventiva aí do seu sistema, manda aqui nos comentários. Quem quiser entrar em contato com o Fagner aí para fazer algum orçamento de projeto, de manutenção ou coisas do gênero, os contatos dele estão aqui na descrição. Tô deixando aí o e-mail, telefone e WhatsApp dele para vocês poderem entrar em contato com ele. E aí? Acabou? Lavou.